Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! 太小声喽！ 是的，船长！ Oh! Clay, esta aí nessa parota é talé! SpongeBob SquarePants! Argocina e Chilcroy, Totis! Notre! A chaveleria no assom do versé! Ele é que nem vai voar de botão e esse diz! SpongeBob! Canta o bim! Demo vai, SpongeBob! Bob Esponja, calça quadrada. Bob Esponja, calça quadrada.